Oi, gente, bom dia, tudo bem com vocês? Tô aqui na despensa, coloquei uns peluches ali, uns ursinhos, né? Dois ursinhos meus, uma almofadinha daquelas que tem as carinhas, né? Que é de minha filha para lavar, e uma tigre grande. Botei dentro da lavatriz, dentro da máquina ali pra lavar. E tô pegando aqui umas bolsas de aquelas que a gente leva porque eu levo pro supermercado pra lavar. Tô muito suja. Eu vou organizar aqui as outras e vou lavar as de pano. Vou mostrar aqui pra vocês. Ó, gente, essas aqui é que eu vou lavar. Que são de pano, né? De tecido assim. Elas ficam sujas no fundo, né? E tem umas que estão sujas dentro. Essa aqui tá bem suja. E essas aqui, ó, é dentro. Às vezes compra, quando compra coisa, alguma coisa que. Aqui é da NET. Que coloca dentro e estoura. E nesse aqui também tem outra. Não sei o que foi. Acho que é da NET também. Não sei o que foi. Estourou alguma coisa aqui. Dentro. Aí eu vou lavar essas aqui, que são de pano. E essas aqui não servem lavar. Porque são de plástico, assim. Tem um monte, gente, de bolsa, todos os tamanhos. Essas aqui é do banco, que o meu marido, quando vai para uma reunião do banco, vai dar uma a ele. Essa aqui também. Essa aqui é de uma loja que eu compro roupa para minha filha. Essa aqui é do supermercado. Essa aqui é do supermercado. Essa aqui é de um negócio que vende roupas e coisas de casa. Nessa loja aqui nunca tem bolsa, gente. Se você não levar de casa, você compra as coisas e traz na mão. Você tem que pagar uma bolsa. Eles nem aquelas de plástico, eles não têm. Se você não pagar, eles não te dão. Ou se você não levar de casa. Essas aqui são do supermercado, são plástico bem resistente. E essa aqui é da floricultura, onde meu marido pega as plantas ali da varanda. E esse aqui, Jack Jones, aqui foi uma loja de roupa que eu comprei uma roupa pro meu marido e deram essa bolsa. E vinha com essa bolsa. Gente, lá vai o marido. Tá pro bosque. Ai, tá saindo um pouco. Foi pegar a lenha, né? Ele já almoçou. Ainda vai dar uns, falta 15 para as 11, mas ele já almoçou. Ó, já tô com um mancha de água. E ele foi pro bosque. Só vem hoje, né? Lá para as 6 horas, 5 e meia, 6 horas. Que ainda tem sol. 5h30 ainda tem sol. Já lavei as bolsas, tudo. Os peluches, vou mostrar aqui pra vocês. Ó. Os peluches. A tigre. Esses dois ursinhos. E o travesseirinho da minha filha que eu lavei. Esses dois ursinhos são anos que eu ganhei do meu marido. Quando a gente se conheceu. Aí ele mandou daqui pra mim. E as bolsas estão aqui, ó. Lavei também. Lavei o estende, né? As coisas de estender as roupas também lavei. Que pega muita poeira nesses ângulos aqui. Assim, pega muita poeira. Aí eu lavei. Aqui tem muita poeira, gente. Porque a estrada assim, né? Esterrada de planta, assim. E venta muito, suja tudo. Eu limpo aqui fora, mas é inútil. Você limpa de manhã, de tarde, pode passar o dedo que dá uma aula. Aí tá tudo aqui. Tá frio fora, mas hoje vai fazer, eu acho que de tarde vai fazer calorzinho, quentinho. A temperatura vai melhorar. Aí eu deixo aí, porque se chegar um ventinho ajuda também pra enxugar. Gente, vou fazer um bolinho aqui, um bolinho de chocolate. Que
que eu gosto pra tomar café. Café não, que eu não tomo café. Eu gosto de comer uma festinha, uma fatia de bolo. Tomo um suco, uma coisa. Até água mesmo, só pra não dizer que não comi nada. Aqui tem quatro gemas. Clara não, gente. As claras estão ali da parte que eu vou bater em neve. 4 gemas. 2 colheres de sopa de margarina. E 2 xícaras dessa aqui de chá de açúcar. Aí eu vou... Mas agora no momento eu vou bater aqui as gemas. Eu vou pegar o tripézinho aqui pra colocar vocês, gente. Esse bolinho é fácil, eu já fiz outras vezes aqui. Ó, gente, eu coloquei aqui dentro da clara. Aqui estão as 4 claras, né? Eu coloquei menos de 1 colher de sopa de açúcar pra bater. Eu vou bater, não vou mostrar porque senão vai ficar o barulho, né? E dá chato. Ó, gente, bati a clara em neve. Já bati aqui o creme. Porque esqueci de mostrar a clara em neve, bati o creme. Agora eu vou colocar 2 xícaras de farinha de trigo. Agora eu vou colocar uma xícara de leite. Uma xícara cheia de leite. Bem cheinha. Vou bater um pouquinho aqui. Aí depois eu vou colocar uma xícara de Nescau. Bati bem batidinho. Vou colocar, ó, uma xícara de Nescau. Não precisa ser muito cheia, não. Ou Nescau, ou cacau, o que você quiser. E agora bater mais um pouquinho. Gente, bati o chocolate, né, pra misturar com a farinha e o ovo e o açúcar, né, o ovo, a gema, né. Agora eu vou colocar fermento, vou misturar um pouquinho e vou colocar clara. Vou bater pouco a pouco, é só pra misturar, senão eu nem bater. O correto seria misturar com fuê mesmo, né? Mas eu faço assim mesmo. Agora eu vou colocar a clara. Ó, gente, já misturei bem, né? Agora eu vou colocar na forma, que já está com margarina e cacau. Se você quiser polvilhar com farinha de trigo, mas quando eu faço bolo de chocolate, eu gosto de polvilhar com cacau. Né? Com cacau, com Nescau.
aqui agora é só levar pro forno pra assar. Depende do forno de cada um, né, gente? Porque cada um tem um forno de um jeito. Ó, gente, umas batidinhas assim pra sair o ar do fermento. E vou levar pro forno. Quando tiver pronto, eu mostro pra vocês. Ó, gente, acabei de tirar o bolo do forno. Tá quente, acabei de tirar. Vou cobrir agora com um pano e deixar aqui pra esfriar, pra desenformar. Eu vou ficando por aqui com o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Os ursinhos ainda estão ali, as coisas ainda estão enxugando, as bolsas também. Tá dando um ventinho. Já estão quase enxuto. Não tá quente, quente, mas tem um ventinho. A temperatura tá um pouquinho, tá uns 20 graus assim. Um ventinho. Vai dar pra enxugar ainda hoje. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, deixem um like, comentem. Se inscrevam no canal se ainda não foram inscritos. Ative o sininho para receber as notificações. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau!